and each currency is going to zero. It's all going to zero against Bitcoin. Bitcoin is exciting because it shows how cheap it can be. Bitcoin is better than currency in the... Brasileiros estão investindo mais em Bitcoin. Which is better, gold or Bitcoin? Who cares? The question is, how much do you have? That's all that counts right now. Because the reason you buy gold... Há alguns meses atrás, eu procurei entender o que as pessoas achavam do Bitcoin. As respostas que eu vi foram exatamente o que eu esperava. A maioria não entende bem o que é. Alguns dizem que é golpe. Outros exaltam muito o Bitcoin, dizendo que vai ser um dos maiores investimentos do futuro. O que me faz questionar o que o dinheiro e moeda são exatamente. Eu evitei entrar no mundo do Bitcoin por muito tempo. Mas depois de uma quantidade imensa de perfis em redes sociais com olhos de laser, eu comecei a me perguntar, o que será que está acontecendo aqui? E quanto mais eu tentava responder essa pergunta, mais intrigado eu ficava com o Bitcoin e essa saga que não acaba mais. Como por exemplo, o fato de que o criador ou criadora do Bitcoin, um indivíduo ou um grupo de indivíduos sob o pseudônimo de Satoshi Nakamoto, permanece anônimo e não identificado até os dias de hoje. Acredita-se que possui 1 milhão de Bitcoins, o que vale por volta de 50 bilhões de dólares no momento de gravação desse vídeo. Teoricamente, se o preço de um único Bitcoin subir para 200 mil dólares, Nakamoto seria a pessoa mais rica do mundo se vendesse suas moedas. Mas Nakamoto é apenas uma peça nessa saga fascinante. A verdade é que o mundo lá fora é selvagem, e eu acho que tá na hora de dar um passo na direção do mundo das criptomoedas e começar a entender o sentido disso tudo. O Bitcoin é história. Uma história sobre a coisa que mais influencia as nossas ações hoje. O pedaço de papel que chamamos de dinheiro. Ou os números que você vê em uma tela na sua conta bancária. Mas se voltarmos no tempo, vamos descobrir que nossos ancestrais adquiriam bens utilizando um método que não seríamos capazes de reconhecer. Os pagamentos que conhecemos hoje começaram com a permuta. Um sistema que envolvia trocar bens por outros bens. Alguns peixes por pão, uma dúzia de bananas por 1 litro de leite e por aí vai. Mas esse sistema tinha um problema. Ele dependia de que você quisesse o que a outra pessoa tinha, em uma coincidência de desejos. Sendo assim, nossos ancestrais logo perceberam que precisávamos de um mediador de transações para representar o valor dos itens que você precisava adquirir, como um gado, conchas e eventualmente moedas feitas de metais preciosos. Milhares de anos depois, os países começaram a usar o dinheiro de papel, que era apoiado no ouro. Em outras palavras, o dólar seria apoiado em uma certa quantidade de ouro. E você poderia, teoricamente, trocar esses dólares por ouro físico, que o país guardava nas reservas. Esse sistema ficou conhecido como padrão ouro. No entanto, em 1971, os Estados Unidos oficialmente abandonaram o padrão ouro, juntamente com vários outros países, o que significou que o dólar americano não estava mais apoiado no ouro, mas simplesmente no fato de que o governo estava decretando que o dólar tinha valor e que nós concordamos que tinha. Fazer isso permitiu que os governos e os bancos centrais tivessem mais controle sobre as reservas de dinheiro, tornando mais fácil utilizar as políticas monetárias para reagir a momentos de crise econômica. Esse tipo de dinheiro, o dinheiro que usamos hoje, que não é mais apoiado no ouro, e sim na nossa confiança no governo, é chamado de moeda fiduciária, ou fiat money. Existem argumentos tanto para apoiar quanto para criticar a moeda fiduciária, mas o mais importante de se entender é que esse sistema depende da nossa confiança no governo. Mas e se você não tiver essa confiança? O que você faz? No fim dos anos 80, surgiram os chamados cypherpunks, membros de um movimento contra a habilidade das autoridades centralizadas, como os governos, de espionar pessoas e acessar suas informações. Eles advogavam pela chamada criptografia, uma maneira de proteger a comunicação na presença de um terceiro elemento, tipicamente pelo uso de códigos. Com suas visões libertárias, os cypherpunks viam uma clara contradição entre os valores que pregavam e o sistema financeiro atual. Quando olhavam para os bancos e bancos
bancos centrais, eles viam instituições centralizadas com o poder de imprimir dinheiro quanto quisesse, da forma que quisesse, nos seus próprios termos. Já nós, o povo, confia nas instituições bancárias e acreditamos que são um lugar seguro para colocar o nosso dinheiro, que eles não vão administrar mal as nossas finanças e eventualmente colapsar. Já os cypherpunks não confiavam. Not in generations has Wall Street absorbed the number of body blows it took today. The American financial system is rocked to its foundation as top Wall Street institutions topple under a mountain of debt. When you step back for just a moment and consider the events of the last few days, it is truly unbelievable. That's all. Money. We are in the midst of a serious financial crisis. Em 2008, uma crise financeira global estava em curso. Uma crise que tinha suas raízes em empréstimos arriscados feitos por bancos, tanto que levou ao colapso de um dos maiores bancos dos Estados Unidos na época, chamado Lehman Brothers. Talvez não tenha sido coincidência que, nas sombras da crise de 2008, um papel branco, intitulado Bitcoin, um sistema financeiro de pessoa para pessoa, começou a circular em uma lista de transmissão sobre criptografia. Um texto escrito por alguém sob o pseudônimo de Satoshi Nakamoto. Um manifesto de 9 páginas que se tratava de um projeto do que Nakamoto descreveu como uma versão eletrônica do dinheiro, puramente de pessoa para pessoa, que permitiria que pagamentos fossem feitos diretamente de uma pessoa para outra, sem ter que passar por uma instituição financeira. Nakamoto utilizou as inovações tecnológicas dos antigos cypherpunks e construiu o que chamamos hoje de tecnologia blockchain. Da maneira mais simples, Nakamoto apresentou a estrutura utilizando ciência da computação e criptografia para criar uma moeda que poderia ser usada para fazer transações sem precisar em confiar em uma autoridade central. Era o problema da confiança que o Bitcoin estava se propondo a resolver. Mas vamos pausar por um momento, porque as coisas ficam um pouco complicadas a partir daqui. Nós falamos sobre as motivações por trás do Bitcoin, mas agora nós precisamos entender o que exatamente é o Bitcoin e de que maneira se trata de uma moeda descentralizada. E entender a tecnologia da blockchain é a chave para entender o fanatismo que rodeia o Bitcoin atualmente. Bitcoin não é uma moeda física. Na verdade, é uma moeda totalmente digital. Pense no Bitcoin simplesmente como transações em um registro. Por exemplo, digamos que João paga 2 bitcoins para Maria e Maria paga 2 bitcoins para o José. Essas transações são registradas em um registro chamado Ledger ou Livro Razão. E por aí vai para cada transação que vier depois. Os bancos funcionam de uma maneira similar, registrando as transações feitas em uma conta bancária todos os dias e usando o seu próprio sistema para verificar que aquelas transações são de fato válidas. Em outras palavras, os bancos garantem que uma pessoa que só tem 100 reais na conta não possa gastar mais do que isso. O Bitcoin, no entanto, foi feito para ser uma moeda descentralizada. Então, como é possível verificar que as transações são legítimas? Que João sequer tem 2 bitcoins para mandar para Maria. É aí que introduzimos o conceito de peer-to-peer, pessoa para pessoa, ou sistema distribuído de contabilidade, que Nakamoto apresenta no seu white paper. Ao invés de uma autoridade central controlar o registro que armazena todas as transações feitas em Bitcoin, o registro é distribuído entre todos os computadores na rede do Bitcoin. Uma rede que qualquer um com um computador pode acessar, simplesmente fazendo o download do software do Bitcoin. Dessa forma, toda vez que uma transação é feita, todos os computadores da rede tentam verificar aquela transação, resolvendo algoritmos complexos. Quando atinge um consenso na rede e a transação é validada, ela fica permanentemente armazenada no registro. Se um node na rede tentar validar uma transação incorreta, todos os outros nodes vão rejeitar aquela transação. Após um certo número de transações feitas no registro, um novo registro é criado, contendo uma espécie de código chamado de hash, que o liga ao registro anterior. É por isso que chamamos essa tecnologia de blockchain, ou corrente de blocos. Cada um desses registros ou blocos contém uma certa quantidade de transações que são ligadas aos blocos anteriores na corrente, e nenhuma identidade pública é utilizada em uma transação na blockchain do Bitcoin. Ao invés disso, os usuários têm uma chave secreta e uma chave pública, na forma de uma sequência aleatória de números e letras. A chave secreta é utilizada para criar uma assinatura digital, e a chave pública é utilizada para verificar essa assinatura sem revelar a chave secreta. Esse processo de validação de transações no bloco é chamado de mineração. Os mineradores recebem uma recompensa de alguns bitcoins para cada bloco minerado com sucesso,
incentivando esses mineradores a continuarem adicionando transações à blockchain. Se alguém tentar hackear ou invalidar um bloco anterior na blockchain, acabaria invalidando todos os blocos que vêm depois, o que seria fácil de detectar na rede e rejeitar. A blockchain do Bitcoin permite que você veja cada transação que já foi feita desde o primeiro bloco, mas sem te dar a possibilidade de alterar ou mudar qualquer registro. Em outras palavras, é uma moeda descentralizada, que não depende da confiança entre as partes para que as transações ocorram. E você ainda pode acessar o primeiro bloco da história do Bitcoin, minerado pelo misterioso Satoshi Nakamoto em 2009, que mostra que Nakamoto ganhou como recompensa 50 Bitcoins. Esse bloco é chamado de bloco Gênesis. Nakamoto ainda limitou o estoque de Bitcoins no próprio código do software para 21 milhões de moedas. E atualmente só existem 2 milhões de Bitcoins que ainda podem ser minerados. Mas ainda resta uma pergunta: como o Bitcoin chegou ao preço que ele tem hoje? Uma moeda digital com uma tecnologia brilhante realmente pode valer mais de 50 mil dólares? Preço é uma questão de demanda. Mas como é que essa demanda chegou a esse ponto em primeiro lugar? No início de 2009, após lançar o seu white paper, Nakamoto minerou o bloco Gênesis e colocou em movimento uma série de eventos que mudariam para sempre o futuro do Bitcoin. Os primeiros usuários do Bitcoin incluíam usuários vindo do movimento Cypherpunk e outros que mineravam Bitcoin como um hobby. Até 2010, o Bitcoin não valia praticamente nada, mas isso mudaria em breve. Nesse mesmo ano, no mês de maio, um homem chamado Laszlo fez um post em um fórum sobre Bitcoin, oferecendo 10 mil Bitcoin por duas pizzas grandes. Dois dias depois, Laszlo atualizou o post, dizendo que havia conseguido trocar os seus Bitcoins por 25 dólares em pizza. Essa foi a primeira transação em que o Bitcoin foi utilizado para comprar um item físico. E foi assim que a moeda digital deu o seu primeiro passo para ter o seu valor reconhecido. E o dia 22 de maio foi popularmente declarado Bitcoin Pizza Day, ou Dia da Pizza do Bitcoin. Ao fim de 2010, o Bitcoin foi de 0 para 39 centavos por moeda. E a primeira plataforma de transações em Bitcoins, a Mt. Gox, foi lançada, tornando ainda mais fácil a troca de Bitcoins por moedas regulares. Em 2011, o Bitcoin chegou a 1 dólar por moeda. E de repente, começamos a ver a emergência de outras criptomoedas, utilizando a mesma tecnologia de blockchain que o Bitcoin utiliza. Essas criptomoedas alternativas são conhecidas como altcoins, e cada uma busca resolver um problema específico, fazendo mudanças no plano inicial do Bitcoin. Enquanto o objetivo do Bitcoin é ser uma moeda digital, uma criptomoeda como o Ethereum está tentando fazer algo completamente diferente usando a tecnologia blockchain. E ambas as coisas demandam sua própria pesquisa e desenvolvimento. Atualmente, existem milhares de altcoins por aí, e algumas realmente são golpes, sem nenhum valor ou propósito. O Bitcoin, no entanto, realmente teve uma grande dificuldade nos seus primeiros anos, em questões de reputação e múltiplos escândalos. O sistema de uso de chaves secretas e públicas permite um nível de anonimato extremamente atraente para os usuários que são envolvidos em atividades ilegais e criminosas. O Silk Road foi um site muito conhecido na Dark Web, onde ocorria compra e venda de substâncias ilegais e os bitcoins eram utilizados nas transações. It sounds like the plot of a movie. A U.S. man was able to hide behind a false identity, operating a sophisticated illegal drug website. The site operated much like eBay. It allowed users to buy and sell illegal drugs, guns, and even hire hitmen. The FBI spent 2 years trying to find the man behind the site. And as Mike Drolet reports, there's a Canadian connection to how they finally got him. The website itself was a sophisticated endeavor that proved tough to crack. It used the online currency bitcoins and operated in the so-called deep web, which makes tracing users virtually impossible. Por conta disso, a associação do Bitcoin com mercados negros como o Silk Road certamente manchou a reputação da moeda de uma forma que ainda pode ser sentida hoje. Outro grande escândalo que ocorreu durante esses anos foi o colapso da Mt. Gox, a primeira e maior plataforma de transações em bitcoins do mundo, que chegou a realizar 70% de todas as transações feitas em Bitcoin na época. Police in Japan have arrested Mark Capellas, the CEO of a failed Bitcoin company, over massive losses.
Today, Mt. Gox, the world's former largest Bitcoin exchange, filed for bankruptcy in Japan. The company applied for bankruptcy protection with $64 million in debt. Mt. Gox lost 750,000 bitcoins belonging to its customers and 100,000 of its own bitcoins. Bloomberg News' Carter... Mas até durante os piores dias do Bitcoin, a demanda continuava alta, com o lançamento de empresas como a BitPay, que fornece transações móveis para empresas que queiram aceitar Bitcoin como pagamento. As especulações a respeito das criptomoedas atingiram um novo nível em 2013. O Bitcoin atingiu $1,000 no seu pico, antes de cair de volta para casa das centenas. No entanto, foi em 2017 que o Bitcoin teve o seu ano mais inacreditável até agora. Naquele ano, uma lei havia sido passada no Japão, aceitando o Bitcoin como um método legal de pagamento. O hype e a especulação continuaram a crescer, e as manchetes e mais manchetes noticiavam a alta do Bitcoin. E de repente, todo mundo que você conhecia estava falando sobre Bitcoin. O mercado foi ficando ambicioso e irracional. Algumas empresas simplesmente adicionavam blockchain ao nome para participar do lucro, e os preços das suas ações subiam em até 400%. Durante o ponto mais alto da coisa toda, em dezembro de 2017, quando um único Bitcoin valia quase $20 mil, toda essa especulação foi embora tão rápido quanto havia chegado. So if we go back to December of last year, when we peaked at 20,000, that was an overheating market, right? We've had 7 periods where Bitcoin more than doubled in a month, right. which I think of qualifying as a bubble, and they're always followed by greater than 50. Dias após a sua alta histórica, o preço do Bitcoin começou a cair novamente, em parte por conta da retaliação de certos governos, como o da China, que baniram transações feitas em Bitcoin. Agora o medo de não participar do lucro se tornou o medo de perder dinheiro, e o preço das criptomoedas colapsou em 80% desde a grande alta, fazendo o crash das criptomoedas de 2018 pior que o crash.com. I always say most of my firm was legitimate, but there was a portion of my firm that wasn't. Okay, and that portion was based on the manipulation of stocks. And I had it down to a science, and it's exactly what's happening with Bitcoin. O que separa um investidor varejista de um investidor institucional? Em primeiro lugar, dinheiro, muito dinheiro. É por essa razão que o interesse institucional no Bitcoin é o que vem abastecendo a insanidade que estamos vendo atualmente nos preços do Bitcoin. News just out this morning from PayPal. Company's Venmo app will now allow its 70 million customers to buy, hold and sell cryptocurrency. Now, the rollout begins today and it's going to be available to all customers in the next few weeks. Customers can choose from Bitcoin, Ethereum, Litecoin, and Bitcoin Cash. To Bitcoins, the world's richest man now investing $1.5 billion worth of his company's money in the cryptocurrency. Its price hit a record high on the news. Enquanto a Reserva Federal dos Estados Unidos continua imprimindo dinheiro na tentativa de aquecer a economia diante das circunstâncias atuais, o medo do crescimento da inflação fica cada vez mais forte, e a narrativa ao redor do Bitcoin vai mudando. Mesmo que inicialmente em seu white paper o Bitcoin tenha sido criado para ser uma moeda, mais e mais investidores estão olhando para o Bitcoin como uma reserva de valor. É importante reconhecer que o interesse institucional no Bitcoin é algo novo, que faltava até então. O Bitcoin, no fim das contas, depende da crença das pessoas na sua habilidade de ser uma moeda, ou como vemos agora, uma reserva de valor. Mesmo assim, ainda há quem diga que o preço do Bitcoin não vale o seu preço atual, ou aqueles que acreditam que o preço está sendo extremamente manipulado. Big run up to where it is right now, right? Well, what's happening is there's all these copycat cryptocurrencies that are going out there, and there's no regulation on the actual level of Bitcoin itself. Against the crypto universe, calling Bitcoin, quote unquote, the greatest scam in history, adding that it's a pump and dump scheme like anything the world has ever seen. Bitcoin, it just seems like a scam. I was surprised, you know, with us it was at 6,000 and much lower. I don't like it because it's another currency competing against the dollar. Essentially, it's a currency competing against the dollar. I want the dollar to be the currency of the world. That's what I've always said.